Oi, lindezas da minha vida, tudo bom com vocês? Anda sofrendo aí com queda capilar? Filozinha vai te ajudar. Mulher de Deus, o que foi que tu fez que deu tudo errado e seu cabelo sofreu aí corte químico? Você simplesmente teve bebê e está aí com muita queda capilar? Você sabia que também estresse causa queda capilar? Muitas pessoas teve aquela gripe, né? Que foi aquela pandemia, aquelas situações e depois da pandemia estão sofrendo também. Bem com queda capilar. Então vamos dizer assim que o mundo está sofrendo hoje com calvície, com queda capilar, devido ao estresse, né? A inúmeras outras coisas, às vezes a má alimentação. Então às vezes é importante também você se atentar, se você anda cuidando, se cuidando aí de dentro para fora. Mas hoje eu tenho uma dica incrível para você pôr no seu shampoo. Mas antes, comadre, deixa joinha, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para você receber todas as notificações. Filozinha tem ajudado milhões de pessoas a mudar aí, né, as suas vidas, elevar a autoestima de dentro de casa. Olha só que bacana! Então deixa um joinha, se inscreva, ative o sininho para você receber todos os meus vídeos. Filó do ser da terra, é muito simples. Você vai escolher o shampoo da sua preferência. Filó, meu cabelo é muito seco também. Eu posso pôr no shampoo e no condicionador? Pode. Você não se esqueça que nós vamos estar colocando um óleo, certo? Então, óleo é óleo. Por isso que é importante você não colocar muito. Se o seu cabelo for muito seco, você coloca 5 gotinhas. Se o seu cabelo for oleoso, você coloca 2 gotinhas que vai bastar, vai te ajudar bastante. Antes de colocar as gotinhas, eu quero te dizer para você não ficar aí lavando muito o cabelo, né? Lavando o cabelo 3 vezes na semana é ótimo. Importante também você escolher o horário de lavar o seu cabelo. Como assim, filó? Não lave o cabelo à noite, deite e durma. O cabelo à noite, a raiz não seca. Quando a raiz não seca, o que que acontece? Ela fica mofada, fica doente. Quais são as doencinhas do couro cabeludo? Caspa, seborreia, coceira, mau cheiro. E tudo isso também, como se diz, ajuda a estimular a queda capilar. Quanto mais você deixa o seu cabelo úmido, mofado à raiz, mais podre, vamos dizer assim, né, numa linguagem popular, mais podrezinha fica a raiz do seu cabelo e mais queda capilar você tem. Então, escolha o horário de lavar o seu cabelo. Qual que é o melhor horário, filó? Para mim é de manhã. Lave antes de ir para o trabalho ou o mais tardar às 15 horas, às 3 horas da tarde, porque aí tem um tempo bom ainda para a raiz do seu cabelo aí secar. Filó, eu uso muito secador, eu sou viciada em secador. Olha, quem está aí principalmente com o cabelo seco e com muita queda capilar, deixa o secador de lado um tempo. Olha o tamanho do cabelo da Filó. Ó, o rabo tá grande, né? O rabo tá grosso, né? Mas só que a Filozinha, se tem que usar secador, usa uma vez por semana. Olha o tanto de cabelo que eu tenho, gente. Eu sou prova viva das minhas receitas, né? Da, como se diz, de todos os resultados que eu posto aqui para vocês, eu sou prova viva. Sobre a minha pele, sobre o meu cabelo, quem me conhece, quem me vê nas ruas, fala: "Nossa, Filó, realmente você é assim". Eu sou assim. Então, se eu divido com vocês as minhas experiências, é porque eu faço comigo e dão muito certo, tá? E eu sou daquela que sempre eu quero testar o novo, eu quero aprender coisas novas, né? Mesmo porque o mercado traz inúmeras aí, inúmeros produtos também bem bacana, e a gente também consegue cuidar aí das madeixas de dentro das nossas casas. Olha, você vai pegar o shampoo da sua preferência, certo? E aí você vai pegar, você já ouviu falar? Os antigos usavam muito do óleo de rícino, é a mesma coisa que o óleo de mamona. Mas antes de lavar o seu cabelo com esse shampoo, você vai usar um outro produto que é incrível e que está aí no mercado, ó, desde as antigas. Ele é muito famoso. Eu já vou te contar. Então você vai pegar. Já viu um conta-gota, esse daqui, ó, que a gente dá remedinho para as crianças? Eu nem vou pôr mais no meu, porque o meu já tem. Todo shampoo meu eu coloco. Você vai pegar e vai colocar, se o seu cabelo for muito seco e se você estiver com muita queda capilar, você coloca 5 gotinhas dentro do seu shampoo. Se o seu cabelo for oleoso e você não estiver aí com queda capilar, se você quiser só manter a saúde do seu cabelo, você coloca de 2 a 3 gotinhas. Mas antes de fazer isso aí, depois você
mistura bem, filó, posso colocar no meu condicionador também? Que eu sofri corte químico, meu cabelo está seco, esturricado, quebradiço. Pode. E lava 3 vezes na semana. Vocês já ouviram falar da gota dourada? Você compra em farmácia, gente. A gota dourada é um tônico maravilhoso de fortalecimento capilar. Ele está no mercado aí já há anos. E ele traz realmente resultados incríveis. Então, antes de lavar o seu cabelo com o seu shampoo, você vai lá na farmácia e compra um tônico da gota dourada. Esse aqui, ó, tônico. Ó, tônico fortalecimento capilar, auxilia no crescimento dos cabelos. Esse aqui vem com biotina, ó, biotina, tá vendo? Gota dourada. Filó, onde eu encontro? Em farmácia, qualquer esquina da sua casa tem uma farmácia, perfumaria, né? Então aí você pode estar comprando. O que que você faz? Com os cabelos secos, você passa no seu couro cabeludo, certo? Passa no seu couro cabeludo fazendo massagens em movimentos circulares. Deixa agir 3 minutinhos. Explica tudo aqui na bula, é muito, muito fácil mesmo de usar. Deixa agir por 3 minutinhos, depois é só você lavar. Mas quando você for lavar, você vai usar esse shampoo temperado com óleo de rícino, que é a mesma coisa que o óleo de mamona. Faça esse tratamento 3 vezes na semana, depois você volte aqui nos comentários para me contar e me agradecer. Gente, não tem como ficar aí, ó, com o cabelo danificado e com o cabelo curto, não tem, porque ele realmente nasce muito cabelo. A não ser que você tenha uma calvície que seja hereditária, né? Quando é uma coisa que está no seu organismo, né, que é hereditário, é muito difícil você reverter esse quadro, porque aí já é uma coisa, né, da sua família. Agora, quando você sofreu corte químico, fez uma química mal feita, caiu todo o seu cabelo, deu tudo errado, fez luz, fez progressiva mal feita, caiu todo o seu cabelo, ou se você está aí com estresse, depressão, né, tudo isso causa queda capilar. Aí a gente consegue reverter esse quadro, certo? Lembrando que é muito importante você cuidar da sua alimentação, beber bastante água. Tudo isso ajuda no crescimento do cabelo, das unhas, na pele, filó? Sim, podemos tratar também de dentro para fora. Então é sobre isso. Não sabia dessa mistura, do poder desse tratamento? Deixa um joinha, se inscreva no canal e já diz aqui nos comentários de onde você está me assistindo. Qual cidade, qual estado, qual país, de onde você é, que eu quero sim te conhecer bem melhor. Olha, eu amo vocês demais da conta. Se ama o meu trabalho, compartilhe nos grupos de WhatsApp, no seu Instagram, no seu Facebook, se você realmente ama o meu trabalho, que eu fico muito feliz e muito grata, viu? Um cheiro bem, olha, mas bem, bem especial da Filó. Bye!